portuguesa. A portuguesa santista começa como um rolo compressor nesse primeiro tempo, Marcelo. E vem a Briosa do lado de cá pra Estéfano, saiu o Pedrão, o gol tá vazio, o goleiro ficou no meio do caminho. Porque vem a Briosa com perigo, vem cocada pra Schweber, Schweber dominou, fez a inversão do lance, abriu do lado de especial para a retaguarda, sempre 10/10 de JC Batera no estúdio 1 da RBA. Toma distância, no bate rebate, vem a Briosa pra Estéfano na linha de fundo, caiu a... Aquele abraço.
você, Vinícius. Com o goleirão Gustavo, que sai jogando pelo outro lado do campo, pela linha lateral direita. Ele tocou boa bola para Stefano. Stefano dominou, passou por um, caiu no gramado. Árbitro parou, marcou, é falta nele, mano. Jogados e cravatos, agora 10 minutos. Rodrigão tá sozinho, não tem com quem tocar. Ele cruzou pra dentro da grande área pra Stefano.